Gente, isso aqui é importante, hein? Adaptador de tomada, uma doleira. Ela faz um grupo no WhatsApp com cada intercambista, né? Achei bem atencioso e assim, tem várias pessoas no grupo aqui. Então é legal porque... Se eu precisar de alguma ajuda, eles estão aqui pra me ajudar, sabe? Eu achei que é uma segurança muito boa. Foi muito bem recebido aqui, nosso apartamento é muito show. Chegou aqui, tá tudo limpinho, organizadinho, tudo ok, não tivemos problema nenhum. Estou em Dublin há 2 semanas, eu participei hoje do Job Club da Vital e só tenho motivos para agradecer. Olá pessoal, eu sou o Murilo, eu vim de São Paulo aqui para a Irlanda, estou aqui faz 1 mês. Depois do Job Club eu aprendi que desde os passos para desenvolvimento do currículo até técnicas de entrevista, como se portar, aonde pesquisar e como entregar os currículos. Então eu aconselho a você que está aqui na Irlanda e você que pretende vir com a Vital Intercâmbio, venha, participe do Job Club, porque você não vai se arrepender. Aqui, tá? Nesse cenário maravilhoso. Eu nunca nem achei que eu fosse ter a oportunidade de estar aqui na Austrália.